the Woody Woodpeckers too. Bem-vindo, Otário. Entre-se na terra. Makes the other woodpeckers move. So it doesn't make sense to the dull and the dense of the lady woodpecker's song. Graxa escorregadia. Você sabe quando um pequeno acidente pode tornar-se fatal, não é? O que o senhor precisa mesmo é de seguro. Eis aqui uma de nossas apólices cobertores. Ela lhe cobre completamente. Mas talvez o senhor prefira esta apólice tira e queda. Ela paga em dobro. Como direi, em caso de morte acidental. Assine aqui. Companhia de Seguros Vida Brava, apólice de 10 mil pratas. Em caso de morte acidental do Pica-Pau, seu beneficiário será Zé Curubu. Receberá a soma de 10 mil pratas assinado Pica-Pau. Ei, se você pensa que vai me esfriar e receber as 10 mil pratas, está pirado. Você vai receber as 10 mil pratas só passando por cima do meu cadáver. Pamonhas, paçocas, petecas, perucas, pica-pau. Deixá-los contentes. E eu também vou ficar contente.
apólice de 10 mil dólares.